This is Vanguard 4, standing by. Vanguard 5, ready for battle. Vanguard 1, standing by. Listen up, Vanguard. The Empire sends a squadron to intercept us. Show them they made a mistake. Fly smart. Numa época em que o saudosismo é explorado comercialmente pela indústria dos videojogos, através do lançamento de versões remaster de títulos clássicos ou completos remakes, a Electronic Arts não teria grande dificuldade em oferecer uma nova versão de X-Wing vs TIE Fighter, um dos melhores simuladores de naves e ainda por cima baseado na saga Star Wars. A EA, através do seu novo estúdio Motive, optou por uma tática mais sutil de tentar chamar a atenção dos fãs de Rogue Squadron com um nome mais apelativo. Mas fica já registado que apenas o nome é semelhante, porque a experiência remete-nos completamente para os títulos produzidos pela saudosa Totally Games de X-Wing, focado no maior realismo na pilotagem das famosas naves do universo de George Lucas. E por isso, este poderá não ser um jogo para todos, o que merece um elogio à Electronic Arts de dar luz verde a um jogo que pode passar ao lado de muitos fãs que desejavam um título mais arcade ou uma adaptação da ação com naves de Battlefront 2. Em primeiro lugar, este título tem uma perspectiva exclusiva do cockpit das naves, não permitindo ver a ação na terceira pessoa. Se isso pode retirar alguma beleza em vermos as nossas naves, como em tantos outros títulos como Everspace, para referir um dos mais recentes, existe uma razão principal para esta decisão. Apesar de não ser vendido como tal, estamos perante um jogo que teve foco primário em realidade virtual, seja nos dispositivos do PC ou na PlayStation VR através da PlayStation 4. E não interpretem mal, o jogo é muito bom, mesmo jogados em sistema VR, mas só quando colocam um headset vão compreender algumas decisões de design, como por exemplo, os briefings com personagens estáticas. No VR, todo o hangar ganha vida, imersão e profundidade, com diversas coisas a acontecer em redor, sejam robôs a deambular nos seus afazeres, os mecânicos e os técnicos a mexer de um lado para o outro. E as personagens com que interagimos ganham volume e presença à nossa frente. Na visão normal, a experiência deixa muito a desejar, infelizmente. Mas é nos controlos das naves que o VR ganha ainda mais força, e a Motive acertou em praticamente tudo o que teria de fazer para nos oferecer uma experiência confortável, imersiva e bastante divertida. Sabemos que os cockpits são sempre bons a demonstrar VR, mas em Star Wars ganhamos o conhecimento que temos das X-Wings ou TIE Fighters e sentimos-nos mesmo dentro da nave. A cabeça permite-nos ver em redor sem ter de revirar a nave, sendo possível ver as janelas ou as escotilhas da ação do exterior, as projeções holográficas das mensagens, os botões e sistemas de painel funcionais e até olhar para trás para ver o nosso Android assistente. Tudo contribui para uma imersão muito boa. E é muito mais fluido controlar a nave, oferecendo ainda mais sensação de velocidade do que sem a headset. Posso dizer que Star Wars Squadron é um dos melhores jogos para a realidade virtual, caso procurem um jogo para o vosso sistema. Mas claro que sem os óculos o jogo vive por si, sendo que a maioria dos jogadores nem sequer tem um headset VR. O jogo propõe-nos 10 missões de uma campanha narrativa, finalizada em pouco mais de meia dúzia de horas, mediante o tempo que demorar em cada missão. E a sensação que ficamos é que esta serve apenas como tutorial para ensinar as mecânicas principais e os controlos das naves, para depois mergulharem nas escaramuças online. A história não é assim tanto interessante, servindo apenas como pretexto para nos fazer saltar entre as forças da Nova República, os antigos rebeldes e o Império Galáctico. A história tem lugar após os eventos da Batalha de Endor que vimos no episódio 6, o Regresso de Jedi. Darth Vader e o Imperador Palpatine estão dados como mortos após os eventos do filme, mas a guerra continua. A narrativa gira em torno de um oficial do Império, Lyndon Javis, que deserta para o lado da Nova República ao repudiar um ataque a refugiados. No seu lugar assume Teresa Carril, que ganha um ódio ao seu ex-mentor pela traição. E do lado da República, a captura de uma gigantesca Star Destroyer serve para alimentar o projeto Starhawk. Our troops are repairing the hyperdrive as quickly as possible, but you need to buy them some time. O certo é que iremos experienciar eventos dos dois lados do conflito, com personagens que podemos caracterizar cosmeticamente logo no início da campanha. E cada facção apresenta 4 tipos de naves que iremos controlar, cada uma com características únicas, como a X-Wing, a Y-Wing ou a Y-Wing dos rebeldes, ou os TIE Fighters, TIE Bombers e TIE Interceptors do lado do Império.
As naves podem ser configuradas com armamento, energia e outros elementos antes de entrarem na missão. No espaço, os combates são intensos e realmente oferecem uma sensação de estar nos filmes. Toda a experiência gira em torno da gestão da energia da nave, que lhe confere a simulação. Através do D-pad do comando, podem alocar energia nos diferentes sistemas da nave, mediante o que desejam executar. Se estão no meio do combate, podem alocar toda a energia para as armas para uma maior capacidade de disparo. Mas se desejam fugir rapidamente à perseguição de um inimigo ou um míssil trancado, mudem o fluxo de energia para os turbos. Certas naves podem ainda ter um sistema de escudo que podem fortalecer para aguentar mais dano e ainda reforçar o escudo à frente e atrás se necessário. E tudo isto começa a fazer sentido com a utilização, tornando-se divertido quando alteram o fluxo de energia de forma intuitiva. Podem ainda disparar decoys para desorientar mísseis e fazer reparações da nave durante o voo. E há ainda um sistema de radial para dar ordens aos companheiros, desde a formação ao ataque de um alvo que tenham trancado. Diga-se passagem que os companheiros não brincam em serviço, sendo bastante eficazes a eliminar os inimigos. Algo a apontar para o controle da nave é a sensação de velocidade quando não estão em VR. Como o jogo tem uma escala enorme, a nave parece parada em relação a um planeta, por exemplo, ou a uma base espacial. Mas perto de outras naves ou asteroides, somos muito rápidos. E isto faz com que inicialmente andasse prega fundo na nave para embater muitas vezes uns objetos que se aproximavam rapidamente, claro. Já em VR, essa escala de velocidade parece mais ajustada. A campanha não é difícil, sendo os objetivos lineares, com apenas alguns secundários, se quiserem executar para receber medalhas no fim. E infelizmente, as missões não são muito inspiradas, mais uma vez parecem muito genéricas. Proteger uma frota, atacar inimigos, destruir alvos específicos, tudo gira em torno destes elementos. Mas felizmente, o jogo tem um sistema de checkpoints muito próximos, pelo que quando perdem, não precisam recomeçar toda a missão. Já o multiplayer é o melhor do jogo, ainda que para já apenas apresente dois modos. De facto, é uma campanha muito curta e apenas dois modos de jogo, que parece pouco, mas queria salientar que o jogo tem um preço de cerca de metade de um valor AAA, custando cerca de 40€. E mais uma vez, vale a pena reforçar que a IA não inseriu microtransações, tudo é desbloqueado a jogar. Assim, contem com o modo Dogfight, que como o nome indica, são escaramuças de 5 para 5 online. Não tive qualquer problema de matchmaking e até suporta crossplay, o que significa que podem estar na PlayStation 4 e jogar contra amigos no PC ou Xbox One. E isto é um exemplo de como os jogos online devem ser num futuro. O segundo modo chama-se Fleet Battles e o objetivo é encontrar e destruir a nave capital da equipa adversária. O formato multijogador consegue dar aos combates espaciais ainda mais ação e emoção, pois é mais complicado manter a mira no adversário humano. Mas a diversão é elevada quando se consegue levar a melhor numa escaramuça de 1 para 1. Para incentivar os jogadores a participarem nas batalhas online, o jogo contém diversos meta-objetivos, acessíveis com experiência amelhada nos combates. E cada nível recebem dois tipos de moeda, um para comprar itens cosméticos para enfrentar a nave ou o piloto, e outra moeda que permite desbloquear os sistemas da nave, como melhorar o motor ou as armas. Existem sempre prós e contras na escolha das extras, por isso devem procurar equipar o elemento tático que utilizem em batalha. O jogo oferece objetivos diários e até eventos ao longo de uma temporada, como a Operation Challenge, que no fim de completar 20 desafios diários, premia os jogadores com capacete épico. De um modo geral, Star Wars Squadrons é tudo o que os fãs poderiam esperar de um simulador espacial baseado em Star Wars. Falta-lhe um pouco mais de profundidade, missões mais elaboradas e uma narrativa mais interessante. Mas acredito que na sua essência, ao colocar o jogador no cockpit das naves, a Motive Studios conseguiu surpreender. E sobretudo se tiverem um sistema de realidade virtual, por uma imersão total e também joystick à altura. Acredito que não seja um jogo para todos, mas talvez os verdadeiros fãs não estariam à espera que a Electronic Arts conseguisse manter vivo este projeto até ao fim. E fizesse um excelente trabalho. Mas fez.